maio é o mês das mães e tem mães de todos os estilos, tem mães de todos os gostos, por isso que a gente está aqui na Utop, para que você tenha todas as marcas em um só lugar, né, Luiz? Exatamente, Raquel, e eu quero fazer parte do seu mês das mães. Você pode vir comprar, temos as melhores condições, pode presentear. Vamos iniciar aqui com essa Audi Q5 2012 Ambiente, versão Ambiente, carro sensacional por R$87.900, impecável. E para mãe, o que é um compacto? Temos também, Raquel. Ano dele é 2023, Gol 1.0 2023, sensacional. Aqui na Autop, você leva ela para sua garagem por R$62.900. É, mas eu sei que tem as mamães aí também que gostam de uma picape, né? Com certeza, Raquel. Então, para isso, trouxemos aqui uma Saveiro Cross Cabine Dupla. Carro sensacional, 2016, por R$73.900. Pode ser sua. E para as mães que, assim como eu, também adoram o Jeep? Olha que maravilha, Raquel. Jeep Renegade Longitude 2021, gente. Muito novinho, com apenas 40 mil quilômetros rodados. Pode ser seu por R$94.900. E dando continuidade aqui, nós temos uma caminhonete maravilhosa. Olha que cor, pessoal. Hilux SR 2019 4x2 automática flex, gente. Carro muito novo, quase 8 mil abaixo da tabela. Ela pode ser sua por R$169.900. Agora, para tudo que eu também sou mãe, eu também quero escolher. Esse próximo aqui já é meu, mas para finalizar, Autop. Todas as marcas em um só lugar. Vem buscar seu presente.